Para muita gente ainda é difícil classificar os smartphones, ainda mais com as novas opções de intermediários que chegam cada vez mais próximos dos aparelhos que são considerados topo de linha. Mas o que realmente não tem como negar é o fato de que esses aparelhos estão ficando potentes e ganhando melhorias bem significativas. Seguindo esta linha, nós temos o Moto Z2 Play da Motorola e o Zenfone 4 da Asus, que trazem recursos importantes e visuais otimizados. Qual dos dois se sairia melhor? Melhor numa briga direta? Bem, isso é o que a gente vai conferir agora. A Motorola tem deixado bem evidente a cara da família Moto Z. O Z2 Play é exemplo disto, tendo apenas 146 gramas de peso em um corpo com alumínio e resistência contra respingos d'água. Tudo isso resulta numa câmera que fica bem saltada, mas o leitor biométrico que substitui os de navegação do Android segue na parte frontal. Já a estrutura do smartphone da Asus é de vidro com proteção Gorilla Glass nos dois lados e alumínio na moldura. Isso resulta em um celular que também é leve, são 165 gramas de peso com 7.7 mm de espessura. Diferente da Motorola, por aqui nós não temos nenhuma proteção contra água ou poeira, mas o leitor de digitais também foi para a parte da frente. É preciso lembrar também que o smartphone da Motorola neste ponto tem compatibilidade com os Moto Snaps, mas que o da Asus também mantém a câmera principal alinhada com o corpo. Sendo assim, nós temos mais um caso de vantagens e desvantagens. O Z2 Play agrega os Moto Snaps e uma estrutura toda em alumínio com famigerado nano revestimento resistente a respingos d'água. O Zenfone 4, por outro lado, deixa tudo alinhado no seu corpo e aposta no vidro. E realmente não há como ignorar a tampa de bueiro que fica na traseira do Moto Z2 Play. Isso pode ser contornado com o uso de uma capinha Moto Style Shell, mas o acessório complementar não vem na caixa do smartphone. Ponto para o Zenfone 4. Para o Moto Z2 Play, a Motorola trouxe um Snapdragon 626 com 8 núcleos e clock de 2.2 GHz, 4 GB de RAM e 64 GB de memória interna, rodando um Android 7.1.1 com uma interface limpa de efeitos visuais, mas com melhorias e pequenos inserts, como os novos comandos de voz e o que vamos chamar de mototruques. A Asus, por sua vez, aposta no novo Snapdragon 660, que tem os mesmos 8 núcleos com clock de 2.2 GHz. A diferença aqui é que esse aparelho tem 6 GB de RAM e os mesmos 64 GB de memória interna. A mesma versão do Android também roda nesse aparelho, só que com a ZenUI 4.0 e os seus recursos, truques, máscaras na interface e tudo mais. É indiscutível que o software da Motorola, ainda que com suas mudanças, é mais limpo do que o da Asus. Por outro lado, o smartphone taiwanês tem mais poder de fogo e pode aguentar uma variação maior de aplicativos. Mas não se preocupe, você vai conseguir fazer muito com os dois celulares, que dão liberdade para usar apps e jogos mais pesados tranquilamente. O ponto ainda assim vai para o Zenfone 4, tendo em vista o processamento rápido e capaz de rodar apps pesados sem nenhum engasgo. Neste caso, o aparelho da Asus tem uma leve folga em relação ao seu rival, tendo mais memória RAM e um chipset mais potente como principais destaques neste quesito. Estes dois smartphones utilizam telas de 5,5 polegadas com resolução Full HD, ou seja, 1920 por 1080 pixels, o que é mais do que satisfatório para o uso tradicional e até mesmo para assistir filmes. Nos dois você terá bons ângulos de visão e cores bem apresentadas, com fidelidade bem próxima da realidade e contraste agradável. Mas não, este não é mais um empate. O Moto Z2 Play aposta no Super AMOLED, o que garantiria, entre outros, tons pretos mais profundos e maior economia de energia. Do outro lado, o Zenfone 4 aposta no IPS LCD, que tem algumas limitações, porém também traz perfis adaptáveis. Uma adição interessante é do som estéreo do Zenfone. Ele não faz do aparelho um mito no quesito áudio, mas tem um trabalho bem eficaz neste ponto. Se você for mesmo amante de som e tá pensando nos dois aparelhos, ainda em tempo você pode investir no Moto Snap da JBL. A pontuação baseada na qualidade de imagem e imersão acaba indo para o Moto Z2 Play. Mas não se esqueça, o celular da Asus também tem qualidade bacana, tanto no áudio quanto no vídeo. O
celular da Motorola utiliza apenas um sensor na traseira, que tem 12 megapixels e abertura f1.7 com foco rápido a laser. Ele ainda pode gravar em Full HD com 60 fps e em 4K com 30 fps, mas não traz nenhuma estabilização ótica, deixando isto a cargo da estabilização digital. A Asus, por sua vez, entra na onda das câmeras duplas. O primeiro sensor é de 12 megapixels com abertura f1.8 e foco por detecção de fase. Ele também pode gravar com as mesmas especificações, porém traz a estabilização ótica de imagem. O segundo sensor do Zenfone 4 tem 8 megapixels com abertura f2.2 e ângulo de captura de 120 graus. Este aqui é um sensor divertido e faz caber mais amigos ou mais ambiente na sua foto, mas acredite, ele é bem secundário. Para resultados muito melhores, inclusive com baixa iluminação, é recomendado utilizar a câmera principal dele. Apesar das fotos nítidas e com bom nível de detalhes nos dois celulares, o smartphone da Asus tem a vantagem por aqui. O software ainda tem truques para trazer fotos com fundo desfocado ou o famoso modo retrato, embora este não seja um adicional tão rico nessa disputa. Para selfies, a briga fica nas câmeras de 5 megapixels e abertura f2.2 do Z2 Play contra 8 megapixels de abertura f2.0 do Zenfone. Estas definitivamente não são as melhores câmeras frontais do mercado, mas você vai notar um maior nível de detalhamento no smartphone da Asus, algo que não é tão compensado no aparelho da Moto. Ponto para o Zenfone 4. Para deixar o Moto Z2 Play ainda mais leve e fino, alguma coisa precisou sair dali de dentro. E essa coisa, infelizmente, foi a bateria. Agora nós temos 3.000 mAh nesta geração, que são capazes de fornecer carga para pelo menos até a manhã seguinte. Já no Zenfone, a Asus inclui 3.300 mAh e isso consegue fornecer uma autonomia bem semelhante, mesmo com a bateria que é um pouquinho mais cheia. Neste caso, os culpados, entre aspas, são os processadores mais econômicos e as melhorias de software de cada fabricante, que trazem resultados relativamente próximos. Ah, e ambos trazem porta USB-C com suporte ao carregamento rápido. É novamente um empate, considerando a autonomia deles. O preço sugerido para o Moto Z2 Play é de R$ 2.000, mas você já consegue encontrar o modelo na casa dos R$ 1.700. Já o Zenfone 4 com 6 GB de RAM e Snapdragon 660 é vendido por R$ 2.500, ou na faixa dos R$ 2.300 se você encontrar esta versão à venda no varejo. Ponto para o Moto Z2 Play. E a nossa pontuação final na disputa entre o Moto Z2 Play e o Zenfone 4 ficou da seguinte maneira. 3 pontos para o Moto Z2 Play em display multimídia, bateria e acessórios e preço. 4 pontos para o Zenfone 4 em construção, usabilidade mais desempenho, câmeras, bateria e acessórios. Fica inegável que com qualquer um desses dois aparelhos você vai ter uma experiência bem satisfatória de uso com o Android e, é claro, com recursos mais aprimorados ou com apps mais pesados. A diferença crucial fica no design desses dois aparelhos e, é claro, nos recursos que cada um fabricante consegue entregar. Se a Asus, por um lado, consegue trazer o Zenfone 4 com vidro nos dois lados da peça e um hardware mais atual, a Motorola consegue também trazer um aparelho com hardware potente e compatível com os Moto Snaps. Mas e vocês? Entre esses dois caras, qual deles vocês levariam para casa, hein? Comenta aqui embaixo pra gente saber também. E é claro, não vamos sair daqui sem se inscrever no nosso canal se você ainda não fez isso, e por acaso, se você já tiver feito isso, é só clicar aqui para conferir as análises completas desses dois aparelhos. Aqui na descrição vocês também vão encontrar links para comprar tanto o Moto Z2 Play quanto o Zenfone 4 com preços bem atraentes, então corre lá e já clica, e nas redes sociais nós somos o Canaltech com CH no final. Tchau, tchau, galera!